crianças, tudo bem? Hoje é quinta-feira, dia 5 de agosto, e é o dia da nossa aula de Natureza e Sociedade. E na nossa aula de hoje, a gente vai aprender um pouco sobre os animais. Vamos lá? Animais e suas características. O que significa essa palavra, hein? Características. São coisas próprias de cada animal. Hoje a nossa aula é sobre os animais e nós vamos conhecer um pouquinho de cada um, de cada tipo, né? Porque são muitos animais que existem. Nós vamos conhecer a cobertura do corpo dos animais, onde eles vivem, do que eles se alimentam, como eles nascem, né? Tem animais que nascem de ovos, tem animais que nascem da barriga da mamãe. Então prestem bastante atenção. Vamos começar pelos peixes. Olha que legal! Os peixes possuem escamas e nadadeiras. Não são todos os animais que possuem isso no seu corpo, né? O corpo deles é assim porque eles nadam, eles vivem na água. E na água eles precisam de escamas e nadadeiras para deslizarem melhor nas águas. Os peixes colocam ovos, então eles nascem através dos ovinhos e eles vivem na água, como a tia já falou. Os anfíbios, vocês já ouviram esse nome? Olha que estranho. Os anfíbios, quem faz parte dessa família? Olha aí, o sapo, a rã, esse bichinho parecendo uma minhoca chama salamandra. Olha só, eles têm a pele úmida e lisa. Quem já viu um sapo? Quando a gente vê um sapo, parece que a pele dele tá toda molhadinha, né? E é bem lisinha a pele deles. Esse tipo de animal também nasce de ovos. Olha que legal. Mas tem uma coisa diferente. Lá os peixes, eles vivem somente na água. O peixe não pode ficar fora da água, senão ele morre. Mas esses animais aqui, eles nascem dentro da água e depois, quando eles crescem, eles vão viver na terra. Os répteis, quem já ouviu esse nome? Os répteis também possuem escamas, mas esses não vivem na água. E também nascem de ovos, olha aí. Tem a cobra, que vocês conhecem, a tartaruga, o jacaré. Todos esses têm a cobertura do corpo que são escamas. A tartaruga tem uma parte também do seu corpo que chama carapaça, que é aquela parte dura, né? Quem tem carapaça também é o quê? O caranguejo. E esses animais aqui, esses répteis, eles também nascem de ovos, mas eles vivem somente na terra. Temos agora as aves. Olha a cobertura das aves. Já mudou. Agora a cobertura do corpo das aves é de pena. Olha que legal. Pena, e as aves possuem asas também para voarem. E elas também nascem de ovos. Vivem na terra, né? E voam. E os mamíferos? Olha que legal! Os mamíferos, olha o nome, mamífero, parece de mamar, né? São todos os animais que nascem da barriga da mamãe deles. Então, olha lá, começa com o neném, né? O ser humano, nós também nascemos da barriga da mamãe, mamamos no peito, e esses outros animais aqui também. Então, a característica desses mamíferos é o que? Possuem pelos, né? Nós também, seres humanos, possuímos pelos. Você pode olhar no seu braço, tem alguns cabelinhos, a gente chama de pelos. E também vivemos dentro da barriga da mamãe, mamamos da mamãe e vivemos na terra. O mamífero que tem aí que vive na água é o golfinho, o ornitorrinco e o peixe-boi. O resto não. E dentro do grupo dos animais, nós temos dois tipos. Nós temos animais selvagens e animais domésticos. O que são animais selvagens?
Animais selvagens são aqueles que vivem longe do ser humano, então eles não são feitos para viverem próximos aos seres humanos. Alguns até têm, né, eles perto, mas eles foram feitos para viverem na floresta, na mata, no ambiente natural, tá bom? Então, olha aí, eles não precisam do ser humano para sobreviver, né? Eles conseguem se virar sozinhos, procuram seu próprio alimento. E os animais domésticos, eles vivem junto com os seres humanos, convivem bem com os seres humanos, né? E eles precisam do ser humano para sobreviver. Precisa que o ser humano dê comida, dê água, cuide, né? Temos alguns bichos aí diferentes, mas aqueles que vocês conhecem. Gatinho, cachorro, lá na roça quando tem galinha, vaquinha, cavalinho, né? São animais que vivem com o ser humano e que dependem deles também para sobreviver. Gostaram da nossa aula de hoje? A atividade está muito legal. Eu quero ver o vídeo de cada um me contando sobre o seu animal preferido, hein? Seu animal de estimação. E qualquer dúvida é só me chamar. Tô com muita saudade de vocês, viu? Um beijo!